que agora nós estamos avaliando o maestro. Também um animal que tem nos surpreendido, tanto no seu fenótipo quanto na sua carcaça, e avaliando o crescimento dele, que hoje com o Giovanni. Extra é o que a gente chama de carcaça extremamente precoce, né? Ele é um touro da bateria mais jovem, e uma das características que está com mais falta hoje no rebanho brasileiro, e que estão mais preocupados em melhorar, é acabamento de carcaça, é a precocidade sexual, que está cada vez, por conta de colocar muito desempenho, está deixando para trás. O maestro é um dos animais que vem para corrigir essa característica. Ele, sendo mais novo que os outros animais, hoje ele já está com 12 milímetros de gordura, ou seja, mais de 1 centímetro de espessura de gordura de acabamento. Então ele é extremamente precoce, com uma boa área de ouro de lombo, né, que a gente sempre prioriza aqui dos melhores indivíduos, buscar animais equilibrados, né, tanto com boa musculatura, mas o diferencial dele é o acabamento de carcaça. Um animal extremamente precoce, deposita gordura muito cedo e também não deixa a desejar no quesito qualidade de carne, né? Um animal de 3,59 de marmoreio também. Isso mesmo. Ele vem corrigir o gado que é mais tardio, né? Exatamente. Uma fêmea mais tardia se beneficia do maestro. E uma coisa também interessante, que é uma coisa que a gente prioriza. Animal com excelente deposição de gordura, sem perder na questão de desempenho. Isso. É um animal com desempenho muito alto. Hoje ele ainda está com 12 milímetros de gordura, mas já está ganhando 1,5 kg por dia ainda. Então, isso, um animal extremamente com excelente desempenho. Quando falam que levar a precocidade sexual, levar a precocidade de acabamento, você perde no desempenho. O maestro é um bom exemplo de que isso, na prática, não é bem assim, porque também tem animais que conseguem muito fazer legal essas duas características. E é por isso que a gente está inscrevendo ele no campeonato frigorífico, lá na Exposebu, exatamente porque ele representa o que a gente acredita que será o futuro da carne de qualidade. Um animal mais precoce, um animal de carne boa, bom que corrige as fêmeas, bom desempenho e põe peso. Exatamente.